Olá, meu amigo pintor, minha amiga pintora de todo o Brasil. Aqui quem fala é o Rogério, consultor técnico da Tintas Coral. Minha dica hoje vai para você que vai iniciar a pintura na casa do seu cliente. Chegando o produto na obra, é muito importante avaliar as condições da embalagem e antes de iniciar qualquer processo, você deve homogeneizar a tinta. Recomendamos sempre que seja usada uma ferramenta retangular para que consiga fazer a mistura completa do produto, pois todo produto, quando fica parado um certo tempo, ele acaba tendo uma sedimentação, ou seja, as partes mais pesadas do produto vão para o fundo da lata. E se você não homogeneizar de maneira correta, esse produto pode apresentar algumas debilidades, como cobertura, diferença de tonalidade, manchas, marcas. Então é muito importante você homogeneizar o produto de maneira correta, sempre usando ferramenta retangular e puxando o produto de baixo para cima para que tenha a homogeneização completa do produto. Depois daí, é só seguir a recomendação de diluição, caso necessário, com o produto adequado recomendado em nossas embalagens. Gostou dessa dica? Quer mais informações? Acesse o nosso site academiacoral.com.br. E até a próxima, pessoal! Coral. Fortalece o pintor!